Uva Niágara Rosa. E essa outra aqui é a uva Isabel. É uma mais produtiva. Tudo bem? Bem-vindos aí ao nosso canal. Então, complementando aquele vídeo anterior sobre o plantio da videira em casa, o que a gente passou lá foi umas regras básicas assim para quem quer plantar em casa. Tem um quintalzinho, tem um pomarzinho no pátio aí, quer plantar um, dois, três pés de uva como hobby, para estar cuidando, para estar colhendo uma uva boa aí e tal. Então, usando os recursos que se tem em casa. Aí adubo em casa, casca de ovo, cinza de fogão, vai numa agropecuária próxima aí, compra um saco aí de esterco aí de galinha, de peru, uma terra de compostagem, ou faz em casa mesmo uma compostagem caseira aí, com aquele biofertilizante, palhas assim, folhas secas. Então é isso que a gente quis mostrar, tá? Que dá para fazer dessa forma aí sim, complementando aí os adubos aí que a planta precisa. É lógico, se for fazer um pomar industrial, um pomar comercial, aí vou montar um parreiral aí, várias vinhas, várias videiras, para ganhar em cima disso, eu vou ter que buscar um auxílio técnico aí de um engenheiro agrônomo, de um técnico agrícola, que ele vai instruir quanto a espaçamento, altura, entrelinhas, tratos culturais, o que vai ter que fazer, análise de solo, análise foliar, tem uma série de itens aí que dá para se fazer para se obter um melhor resultado: a poda ideal, poda curta, poda longa, a região, estrutura do solo que vai colocar, porque isso é importante também para o sucesso de uma parreira, a questão da incidência de luz solar para aumentar o Brix da uva e para produzir mais também, porque toda planta precisa de fotossíntese, precisa de sol. Se tiver tantas horas de incidência, conforme a variedade, ela vai produzir mais ou menos, ou nem produzir. Então, tem várias questões que têm que ser levadas em conta, tá? E aqui eu estou mostrando para vocês em casa. Dá para fazer em casa sim, você pode complementar. Às vezes dá na sorte aí de ter um lugarzinho bom, uma terra já, uma estrutura de solo boa, e você conseguir aí alta produtividade. Eu já vi na internet um único pé de uva aí com mais de 900 cachos. Não é algo comum, mas acontece, tem sim. Então dá para você fazer sim. Dá para você fazer em casa. Mas agora aqui, o assunto que eu quero tratar agora com vocês é assim: é quanto que produz um pé de uva? Qual é a capacidade produtiva? Bom, e tem algumas coisas para a gente levar em consideração. Primeiro, para plantar um pé de uva, nós temos que ter a questão do espaçamento. Quando a gente fala em espaçamento, a gente está falando o espaçamento que a gente tem entre plantas, entre uma planta e a outra planta, e o espaçamento entre linhas ou filas. O espaçamento entre plantas, a gente tem que considerar algo assim entre 1,5 m a 2 m. Entre uma planta e uma outra. Uma, 1,5 m a 2, outra planta, outra planta, outra planta. Então, formei uma fila. Agora, entre linhas ou entre filas, eu tenho uma planta aqui e vou colocar uma lá no outro lado. Aí uma distância de uns 2,5 m, tá? 2,5 m, 3 m, depende. Porque daí quando ela crescer, ela vai crescer, você vai trazer um ou dois ramos principais e eles vão abrir os galhos nas laterais. E é nesses galhos aí que vão, de um ano, é que vão começar a surgir a produção. E quanto que produz um pé de uva? Depende, tá? Um pé de uva, depois de formado, ele atinge o auge dele ali em torno de 5, 6 anos, depende, 7, 8 anos, ele começa a atingir o pico dele de produção. Ele tem parreirais aqui no sul com mais de 100 anos, tá? Comercialmente, no, aí em torno de 30 anos, aí ele continua produzindo bem. Mas já tem parreiral aí com mais de 100 anos de idade. Então, o que que vai acontecer? Você tem a sua videira, você vai ver a poda dela. Essa aqui, ó, tem duas gemas, ó. Uma, duas. Aqui não é, aqui é um galhinho seco dela, tá? Ela tá estourando aqui. Dessas, de cada gema, vão nascer aproximadamente dois cachos. Vai vir um raminho, e desse ramo aí, dois a três cachos de uva.
Esse é o normal, é o que o pessoal conduz a nível de ter um cacho maior, mais bonito, mais produtivo. A Niágara, ou Niagara, como eu já vi muita gente falar, aqui no sul a gente costuma chamar de Niágara, tá? Não Niagara, mas tem gente que fala Niagara. Então, assim, ó, ela produz aí por hectare em torno de 20 a 25 toneladas por hectare. É o que o pessoal conduz para ter um cacho bonito, aí 300, 400 gramas a nível comercial, para vender bem, tá? Só que assim, a Isabel, que eu mencionei no outro vídeo também, a Isabel ela é mais produtiva. A Isabel, 50, 60 toneladas por hectare. Então vocês imaginam, cada gema ela vai produzir 2 a 3 caixos, a gente deixa em média de 25 galhos produtivos, com 2, 3 gemas, aí você vai calcular, 2 gemas, 2 caixos, 2 gemas, 4 caixos, 3 gemas, 6 caixos, tá? Conforme você vai deixar no número de gemas, vai ter o número de caixas. Então, por planta, a média da Niágara é de 20 a 25 quilos por planta. Mas tô lembrando vocês, dependendo do local, às vezes só tem 1 ou 2 parreiras aí, ela vai ser bem produtiva. Ela, conforme conduzir ela, num único pé aí, você pode colher 100 quilos de uva. Eu falei, aí tem um vídeo na internet, aí videira com mais de 900 cachos, um único pé, ele tá na condição ideal ali, o solo fértil, o clima, adubação, ele tá de uma forma assim espetacular ali, e ele produz. Cuidando bem, lembrando que tem que pegar bastante sol é importante. E quanto que a gente precisa para fazer vinho então? Quanto de uva para fazer 1 litro de vinho? Em torno de 1,5 kg de uva faz 1 litro de vinho. Ou 15 quilos de uva dá em torno de 9 litros de vinho aí. Depende, porque vai formar um mosto, uma sujeira ali embaixo e tal, tem que ser tirada, mas limpinho aí, eu acho de 15 quilos de uva aí, você tira aí em torno aí de 9 litros, 9 a 10 litros de vinho, tá legal? Então, espero ter ajudado vocês, inscrevam-se, é muito importante que vocês se inscrevam no meu canal aí. Ele vai ajudar a crescer, vou poder trazer assuntos bem interessantes aí. Inscrevam-se, tá? Inscrevam-se. Tenham um lindo e abençoado dia a todos aí. Valeu!